bem com você? Eu tô muito feliz que tu decidiu dar uma virada de 360 na tua vida. Muito mais do que extensão de cílios, além da teoria, eu vou te mostrar na prática como ser uma lash designer de sucesso. Eu quero que ao final desse curso, tu sinta segurança em todas as técnicas que tu for aplicar e em todos os atendimentos que tu fizer.